E aí, salve pessoal que acompanha esse canal aqui. Então, sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. No vídeo de hoje, nós vamos reagir e vamos comentar 20 previsões da televisão brasileira que deram errado. Então, é mais um vídeo aqui do canal 90. É um canal que aparentemente vocês gostam e eu também gosto. Então, se você tiver recomendação de vídeo, não esqueça de comentar aqui. Eu sou angolano e moro em Angola. Esse canal aqui eu reajo e comento coisas que tem a ver com o Brasil. De vez em quando eu reajo coisas que tem a ver com Portugal, tem a ver com Moçambique. E é isso. E não esquece de deixar o like e também não esquece de comentar aqui o nome da tua cidade aqui. E só pra quê? Pra eu saber até onde o meu canal tá chega. Se você não é inscrito, seja bem-vindo e se inscreva. Então esse canal aqui é sem mais que 3, 2, 1 e play. Desde os primórdios existem pessoas que se dizem com o dom de prever o futuro, muitos acreditam, outros não. E nos anos 90 rolou um boom de videntes na televisão, fazendo as mais diversas previsões. Algumas até plausíveis, outras pra lá de absurdas. Calma aí, quer se lembrar lá do Mundial? Acho que é de 2000, acho 2015, ok. Que tinha lá o povo vidente. Cara, tipo assim, ele sempre acertava quem ia ganhar o jogo. Tipo, acho que o primeiro acerto foi da Espanha, que ele acertou que a Espanha ia ganhar. Não, acho que é o Mundial do Brasil, lá que o Brasil levou 7. Meu Deus, eu não vou falar sobre isso, complicado. Aí eu se complico todo. Comenta aí uma previsão de alguém que deu certo ou que deu errado. Acredito que aqui vai ter umas previsões mesmo bem da hora. No ano 2000 começa uma guerra mundial que acaba em 2006 com um holocausto atômico. Quem sobreviver não passa de 2012, quando um cometa vai cair do céu e destruir a Terra. Ah, me lembro dessa previsão aí. Me lembro dessa previsão aí de que o mundo iria acabar em 2012. Caraca, meu Deus! Eu tava esperando que o mundo acabasse mesmo em 2012. E agora eu não sei mais o que fazer com a minha vida. Eu só tô a viver no freestyle mesmo, porque eu me preparei para o mundo acabar em 2012. E não aconteceu. Caraca, tô decepcionado. Agora só tô a viver. Mas aqui, calma, em 2012 eu também era uma criancinha aí. Hoje vamos ver algumas profecias que foram registradas na TV e passaram longe de se tornar realidade. Fala, noventistas! Aqui é o Fala. Noji. Uma das videntes mais famosas do Brasil nos anos 90 foi a Mandy Lá. Ela ganhou fama e Caraca. notoriedade depois de supostamente prever o acidente dos Mamonas. Mas ela Uou. também previu mortes que nunca aconteceram. Esses atores novos devem ter cuidado com a saúde, porque nós vamos perder grandes valores. E até mesmo do Canal 4, que o Canal 4 está tendo muitas novelas boas e pessoas que tá do sangue do meu sangue também vai falecer com doenças graves. Ninguém do elenco da novela Sangue do Meu Sangue faleceu nem naquele ano, nem nos próximos 10 anos depois do fim da novela. Ufa. Já esse vidente previu que o Papa João Paulo II morreria no final de 1999, mas não aconteceu. O Papa só nos deixaria 6 anos mais tarde. More o profeta do século. Depois se cumpre a sua missão. No final do ano, o Papa João Paulo II. Ele também soltou a profecia de que o Pelé sofreria um acidente de carro em 2000, o que nunca aconteceu. Acidente de carro com Pelé, mas sem gravidade. E nem sobre o carnaval ele acertou. E mais? Caralho. Grande campeão do carnaval do Rio em 1999 será a Beija-Flor. É. Imperatriz Leopoldinense! Imperatriz Leopoldinense, a grande campeã do carnaval! Tudo errado, fala o que eu acertei até hoje? Nada! Em 1996, começaram a surgir boatos de que um shopping iria explodir no Brasil. A polêmica tomou conta de funcionários e clientes de vários shoppings espalhados pelo país. Em São Paulo, existe até uma bolsa de aposta para saber qual vai desabar primeiro. Tem medo que o shopping caia? Tenho.
Você tem medo que o shopping caia? Não. A gente é funcionário daqui. Caraca. Né? A gente trabalha aqui, a gente tá trabalhando com muita segurança. Isso aqui tem uma estrutura tremenda e isso aqui não vai cair. Eu vou estar aqui dia 29 o dia inteiro, só esperando que caia. Foram então atrás da mãe de Iná, que tranquilizou o público, prevendo que nenhum shopping desabaria no Brasil em 1996. E a vidente mãe de Iná está tentando esclarecer à população de que tudo não passa de fofoca. Não vai acontecer nada, pode ter certeza disso, tá? Então é alguém que está tirando aproveito em cima dessa notícia trágica que estão dando. Mas, infelizmente, a mãe de Iná estava errada e em junho de 96 a tragédia aconteceu. Chum. Uma grande explosão fez desabar parte do Osasco Plaza Shopping. Nós falamos ao vivo de Osasco, na Grande São Paulo, no centro de Osasco, onde por volta de meio-dia, uma explosão provocou o desabamento parcial deste shopping center. Calma aí. Então, tipo, o cara que previu isso... O cara é o fotão. Caraca. Ou talvez ele é que provocou isso pra dar uma dividende. Tem essas coisas aí. Cara, são esse charlatão. Tãos assim, que convidou na televisão. Porque eu me lembro que, tipo assim, nos anos 2000 até 2000 e tipo, até 2012 já tinha muita gente, tipo, dando uma de adivinha, não sei o que, que tipo, tinha um grande fama. Aqui tem um, que é o Charles Bois, que ele fala é feiticeiro e não sei o que, mas tipo, nunca ninguém viu nada, tipo, os caras se aproveitam de coisas que já vai mesmo acontecer, tipo, só que naquela época também as pessoas tinham um pouco senso, tipo, né, e estavam só a viver a rodo, e tinha uns que tinham um pouco mais de senso, já sabiam, tipo assim, não, da forma que esse gajo tá a viver, é capaz de morrer daqui a algum tempo, tá. Então eles se aproveitavam disso, né? E falavam, ah, eu sou profeta, eu sou profeta. Meu Deus, ai, o conteúdo tá aí abaixo, só tá aí embaixo, tá de cair. Osasco Plaza Shopping. Caraca. 96 foi o ano das Olimpíadas de Atlanta, então perguntaram como seria o desempenho do Brasil nos esportes. Ah, 96, ano das Olimpíadas. Será um ano de ouro para o Brasil? O Brasil, nas Olimpíadas, vai brilhar muitíssimo, trazendo muitas medalhas no vôlei, na natação, no futebol, no atletismo de uma maneira geral. Eu não quero ouvir isso, muitas medalhas. Vôlei e natação, ok, mas no atletismo veio um bronze e o futebol foi um fiasco. O Brasil chegou em Atlanta com aquela moral de time tetracampeão, né? Com o Roberto Carlos, rival do Ronaldo e Bebeto, mas perdeu pra Nigéria e sequer chegou na final. Tipo, e é isso que eu quero falar, tipo, atletismo sempre foi Nigéria. Eu não sei qual é o país que vai bater Nigéria no atletismo. Se tiver aí, talvez a... Ah, meu Deus, talvez a Angola. Meu Deus, a Angola é uma porcaria, muitos aspectos mesmo. Yeah. Mas pronto. O Brasil perdeu, tropeçando nas suas próprias fragilidades. Lá vem Nigéria, contra-ataque! Gol! Mas aí quando foram falar do futebol no Brasil... No... Caraca, a Nigéria já perdeu... Ah, calma, a Nigéria já ganhou a seleção brasileira. Não, Nigéria também não, é uma seleção top. Tipo, acho que é a melhor seleção de África. Né? 96, aí que a vaca foi pro brejo. Edmundo será vendido para o exterior. Nesse ano, o Edmundo continuou jogando no Brasil com a camisa do Vasco. E há uma coisa também que eu queria falar. E, tipo, esses caras, assim, tinham, tipo, eles faziam muita previsão de futebol. E tinham mesmo muito, muito. E eram chamados no Fantástico, não sei o quê. Os caras ganhavam muita atenção pra prever quem vai ganhar. Qual o jogador que ia brilhar na temporada. Essas coisas todas. Quanto a Romário, Romário em 1996 não será um ano tão glorioso para Romário. Romário terá uma queda. Cara, eu nasci em 97, aí já não sei mais. Em 96, o Romário foi artilheiro e com o Flamengo conquistou o Campeonato Carioca de forma invicta e a Copa Ouro com o Conmebol. Depois o Baixinho foi pro Valência como o jogador mais bem pago do mundo ainda naquele ano. Eu resolvi dançar a dança do Tchan. Foi isso que aconteceu. É legal que as previsões são tão aleatórias que parece que eles estão prevendo como seria a minha relação com os meus vizinhos lá nos anos 90, naquela época. Os primeiros meses desse ano para o Brasil será
de bastante buchicho, vai ser muito grave, vai haver muitas coisas, muita coisa vai aparecer, infelizmente. Eu não gostaria de estar fazendo essa previsão, mas isso vai acontecer. O que quer dizer isso? Não entendi nada. Na política, as previsões também passaram longe. Em 98, Mandiná previu que Paulo Maluf seria presidente do Brasil. Mas como a gente sabe, ele nem tentou a presidência nesse ano. Ele tentou ser governador de São Paulo, mas perdeu. Qual é o destino político de Paulo Maluf? Um grande homem, um grande amigo, inteligentíssimo, um homem de trabalho fantástico. O que ele se propõe a fazer, ele cumpre. E este homem vai ser o presidente da República na próxima eleição. Calma aí, se ela falou um grande amigo, então deve ser amigo dela. Então ela devia saber que ele não ia se candidatar à presidência. Cara, meu Deus, só tem uma arrogância do caralho. Isso é que lhes fode. Tipo, essa arrogância é que lhes fode. Mesmo assim. Errei de novo? Já essa aqui é uma previsão na política pra 1999, que também não funfou. E o que dizem os búzios africanos sobre os homens que mandam aqui na Terra? O ministro... Sabe o que é o mais engraçado? Aqui em África, não usam essas bostas aí, esses búzios aí. Ah, desculpa aí pra gente, acho que acreditam, mas isso é só uma bobalhada mesmo. Isso aqui é uma bobalhada, tipo, isso aqui é uma coisa fantasiosa, é só pra mentir as pessoas. Isso aqui não usam, não usam mesmo. Tipo, claro, tem alguns países africanos que quer que boa só pra quê? Pra mentir, pra ganhar algum din-din só sentado assim. E aí, o que você quer na previsão que você quer pra tua vida? Ah, tá ligado, eu sou bobalhão. A previsão que eu quero, vê aí se eu vou ter um carro sem trabalhar. E ele, toma, você vai ter um avião sem trabalhar. Meu Deus, o papai acertou. Ah, meu Deus, esse conteúdo tá caindo. Pedro Malan e sairá do governo. O Pedro Malan continuou na política até 2003. Na política internacional, mais bola fora. As cartas do tarô fazem um alerta para Boris Yeltsin. Calma aí, vocês acreditam nas cartas de tarô? Não quero entrar nesse campo aí, meu Deus, não, melhor não. O diabo apresenta isso já. Que ele tem que tomar muito cuidado, porque ele pode não chegar ao final de 96. Então haverá mudanças em geral na Rússia. Homem forte e poderoso pode comandar a Rússia, levantando a Rússia. Boris Yeltsin não bateu as botas naquele ano, na verdade ele foi reeleito em 1996. Ah, Boris Yeltsin, errou rude. Também foi previsto que em 96 o Brasil ganharia um prêmio Nobel, algo que infelizmente nunca aconteceu até hoje. O Brasil deverá brilhar na área de cultura. Nós temos também, na previsão da dona Mira, a escolha de um prêmio Nobel para esse país. E mais uma outra coisa. No campo da música, um ritmo alucinante vai nascer no Brasil, que vai percorrer todo o planeta, fazendo com que todo mundo dance ao som da música brasileira. É o funk. Não dá nada. Já essa previsão para 99 afirmou que o Brasil teria muitas oportunidades de trabalho. Calma aí, tipo assim, sobre essa cena tipo do Brasil ganhar o prêmio Nobel, é uma especulação, tipo, nessa época aqui, tipo, havia chance do Brasil ganhar o prêmio Nobel. Calma aí, eu vou explicar, porque assim, pô, o Brasil, em questão de arte, pumba, tava top, no futebol, top, tipo, o Brasil tava vivo mesmo com força, tipo, e agora tá com mais força, né, mas tipo, mas o Brasil, tipo, nessa época, tava surgir com muita força, então, querendo ou não, pá, especulação de que talvez ganhe um prêmio Nobel, então, aí, né. É um ano em que os caminhos estão se abrindo para a nossa terra. O ano de 99 vai ser um ano de transformações, inclusive na parte de empregos, na parte empresarial. Ah, vai ter muita evolução nessa muita parte. Gente perdeu o emprego. Muito dinheiro no país. Mas aconteceu justamente o contrário. 99 teve o maior índice de desemprego daquela época. Eu me lembro nessa época. Sobrou gente. Apesar de não ser 97. O cálculo de desemprego mínimo já era o máximo.
Calma aí, eu como tu fala, eu me lembro dessa época, né? Tipo assim, ah, porque tipo 97, tipo 99, eu tinha 3 anos. Mas, tipo, quando eu completei lá, tipo, meus 10 anos, na televisão estavam falando sobre essa época. Agora entenderam? Entenderam? Então. Calma aí. Caralho. Não vai. Ao contrário, 99 teve o maior índice de desemprego daquela década. Sobrou gente, faltou vaga. O cálculo de desemprego mínimo já era o máximo. Trabalho. Põe na conta da primeira necessidade. Trabalhar? Só de pensar, fico cansado. Em 95, mesmo a contragosto de Silvio Santos, Google deu uma entrevista à Folha dizendo que estava correndo atrás para abrir a sua própria emissora, o Sistema Liberato de Comunicação, que seria focado em entretenimento, com novelas, programas de auditório e realities. A mãe de Ná tratou logo de confirmar que isso aconteceria, mas infelizmente nunca aconteceu. O Gugu nunca saiu do papel. Ah, nunca. O Gugu é um grande amigo meu, tá? Cara, você é amigo de muita personalidade. Ele vai ter o seu... a abertura do seu canal de televisão, que ele tá tanto desejando e vai conseguir. Calma aí, calma aí. Agora a tua vez. Tipo assim, como ele era famosa, né, a mãe de Ná, não querendo desrespeitar, né? Então muitos famosos e pessoas que têm dinheiro se consultavam com ela. Então por isso é que ela conhecia muita gente. Tô apanhar o fio da meada, rapaz, pra tua charada, toma, toma, porra, pá. Meu Deus. Vamos, hoje eu não sei o que tá se passando comigo, deixa eu beber água. Tudo errado. Na previsão para 96, foi dito que não teríamos nenhuma solução no tratamento da AIDS. 1996 é um ano excelente para as pesquisas, apesar de que, por exemplo, a AIDS ainda não encontraremos uma solução. Como a gente sabe, a AIDS ainda não tem cura, mas curiosamente, o tratamento conhecido como coquetel que controla o vírus no organismo surgiu mesmo em 1996, aumentando muito a expectativa de vida para as pessoas soropositivas. Caraca. Em 1996 também foi criada uma lei determinando a distribuição gratuita do coquetel. Especialistas reunidos no Canadá anunciam que estão ganhando a batalha contra a AIDS. Ainda não é a cura, mas pela primeira vez na história, os cientistas têm boas notícias para dar. Mãe de Ná também previu a cura do câncer através de uma vacina em 1998. Bem que podia ser verdade, mas infelizmente ainda não. Meu Deus, era só isso. Daqui 2 anos nós vamos ter cura para a AIDS e vamos ter cura para o câncer. Vai ter uma vacina que vai ser aplicada e remédios também de uma fabricação da mais para a Alemanha ou Suíça, que não seria tanto dos Estados Unidos, não. E essas pessoas estão fazendo essa pesquisa e vai haver cura. Há quem acredite em evidentes e profecias, fenômenos sobrenaturais. Outros afirmam que é tudo balela, não importa quem seja o vidente. Ah, é balela. Mas uma coisa é certa, esse é um assunto que sempre gerou e vai continuar gerando muita discussão e polêmica. Não sabemos nada, nada sobre o dia de amanhã. A não ser que será uma segunda-feira. Será? Mas eu quero saber de você. Você acredita em profecias? Você acha que algumas pessoas acredito. Têm sim o poder de prever o futuro? Comenta aqui embaixo. Se você curtiu esse vídeo, deixa o seu gostei. Compartilha com todo mundo. Lembrando que pra se tornar um noventista, é facinho, facinho. É só inscrever-se no canal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pela sua audiência. Um grande abraço. Nós aqui. E foi! Eu acredito em profecias, mas são as profecias bíblicas. Pronto, esse canal aqui não é sobre essas coisas. Muito obrigado por mais estar aqui. Comenta aqui se você acredita ou não em adivinhas. Se pra ti também são só balelas. E se você não é inscrito, se inscreva. Se você gostou mesmo desse conteúdo aqui, não esqueça de deixar o like. E desculpa aí se eu fiquei a pausar muito. Tem mais vídeos aqui que eu não pausei muito e vai ter mais outros também. E é isso, fiquem bem, não esqueça de comentar aqui, vídeo pra eu reagir, e nos vemos no próximo vídeo.